Fala galera, vocês estão de volta agora com mais um Star Wars The Old Republic. Estamos aqui, eu acho que são os capítulos finais. Vocês viram no tipo, tá ali, a Arkhan se uniu a gente, a Vayne aí, a gente conseguiu transformá-la pro nosso lado, né? Agora é atacar Valkorion. Caramba! Olha só. Velha regra. Olha, agora a Senna se junta a gente. Vai ter que derrotar todo mundo. Gente, deixa eu ver aqui, o que a gente fala aqui. Então, simplesmente vou destruir o cara. Nossa. Do it, my brother.
Corian, once and for all. The Immortal Emperor may be gone, but he left the galaxy in shambles. It's time to clean up his mess. Galaxy needs a leader if it ever hopes to fully recover. I've opened a system-wide holo channel. The galaxy's ready to meet the new Emperor. É, gente, agora que vai acabar pro brejo, hein? I hear the galaxy as a peacekeeper, rule the galaxy as an emperor. Pô, vixi, que... People of the galaxy, the war is over. The Eternal Fleet is pacified. Today marks the end of the Eternal Empire. The people of Zakuul are now free to rule themselves. I will transform the throne into a beacon of peace, dedicated to helping Zakuul recover from a war that nearly destroyed us all. We face the full might of the Eternal Fleet. Watch cities fall, friends die. We have suffered. For the last time. The Eternal Fleet will now serve as a benevolent armada, delivering supplies, transporting refugees, and healing the damage this war inflicted. We must now look forward. Beyond our homes, to the stars that surround us. This will be our new frontier as we work together to rebuild the galaxy. By trusting in each other, we begin a new era in galactic history. Age of the Eternal Alliance. É isso aí, gente. Eu não consigo passar isso aqui. Infelizmente, foi isso aí. Esse foi o... You're missing the party. Honey, I thought you passed out on the dance floor. I got a second wind. E ele falando... Let me guess. You saw the intelligence reports. The Republic's preparing for war. And the Sith Empire's not far behind. So much for our friendly pact with Asina. Eles estão falando aí enquanto tá passando os créditos. O negócio, infelizmente, foi aí. Agora eu tinha conseguido voltar e já acabou a conversa. Conseguiu. Ainda estamos aqui em nível, gente. Mas infelizmente já se foi. Gente, onde é que eu tô? Isso aqui é porque eu desce? É, mas a maior parte que a gente não havia vindo. É, não havia liberado antes, né? Porque antes era ali, a gente tá ali embaixo ali. Agora nós voltamos aqui com o símbolo do nosso símbolo mesmo aqui do jogo, né? O Planning Room Cantina.
Olha, agora a gente veio pra cá. É dentro da cantina que a gente entra. Tá louco. Isso aqui é pra onde? Não diz que isso aqui tá fechado. Tá, vamos dar uma volta aqui por fora aqui então. Nossa, será que a gente não tem mais? Isso aqui é área de descanso. Gente, pra onde? Tá, estamos aqui na cantina. Assim, é pra cá, ó. Aqui são as mensagens. Certo. Isso aqui são, tá, as mensagens aqui de... Até aqui pelo bem. Agora eu quero ver qual vai ser a nossa próxima grande expedição, gente. Acabamos aqui. A gente ainda tem alguns níveis aí pra... Pra ganhar, certo? Mas infelizmente não temos a missão histórica pra seguir, certo? Eu espero que eles façam alguma outra aventura por aí pra gente. Agora a gente. É, antes. Agora a gente. Tem outro lugar pra ir, né? Sem ser a sala de guerra aqui. Não. Será que a gente consegue? Chegar a casa 55. Ah, ele tá aqui. Cenário. Vez. Deixa eu ver aí, uma meia dúzia de gente aí. Isso aí, agora não tem mais nada pra fazer, infelizmente. Não, vamos esperar ver se a BioWare vai fazer alguma nova aparição. Enquanto isso, gente. A gente vai... Né? Uma nave que a gente consiga sair? Nada, né? Nossa, mas acho que tá minha nave. É. A nave é Gravestone. Era, né? Gravestone. Aqui, infelizmente, a gente não tem a nossa... Gente, eu vou ficando por aqui, vocês viram aí. Infelizmente, por enquanto, não vamos ter mais seriado. A não ser que vocês queiram, né? Seriado com os outros personagens que eu tenho criados aqui. Eu tava fazendo com aquele nível 40 meu. Né? Que eu não sei nem mais qual nível que ele tá.
Eu vou continuar jogando com ele. Se vocês quiserem aí assistir as missões dele, digam aí nos comentários, certo? Vou ficando por aqui. Uma próxima. Quem sabe aí uma próxima expansão que a BioWare fizer, a gente faça aí de novo, né? Pelo que eles têm que fazer, né? Porque se isso aqui vem antes do. Da saga do Guerra do Star Wars, né? A gente tem que entrar em descontento aí com a. A aliança tem que terminar, né? Mas, mesmo assim, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu!